fazer review desse material, né? Sobre o Quarteto Fantástico na edição 60 anos. Tô vendo aqui, tá? Se foi lançado, eu acho que, se não me engano, foi lançado a edição esse ano também. Edição 60, né? De Uncanny X-Men. Então, X-Men 60 anos, tá? Eu tenho o edição do Capitão América, tá? Que eu já mostrei no canal. Tá por R$ 20, né? Não tá muito salgado, não. Teve quando mais salgado aqui. Eu paguei, acho que foi 20. Eu vou até olhar aqui quando que foi. Nossa, na mudança de R$ 16, então é. Tá valendo a pena. É, tá valendo a pena. Eu vou comer, eu já comi duas aqui, está tô com. Um spoiler, tá? Então é. Tô lendo essa aqui, nova Marvel no meu, né? Competiu semana aí do Loki. Tentando de novo, eu vou fazer review. O Quarteto Fantástico, ele foi criado, né? Aqui minha edição, tá? Que vai reunir a edição aniversário, né? Paguei R$ 20,90. Edição do ano passado, né? É cabo cartão, tá? Papel. Oxê. Ah! Os artistas, tá? São muitos artistas, tá? Então eles. Os roteiros. Vem lá. Falando, né? Do editor. Que fala sobre o. Roteiro é pro Stan Lee. É, e Jack Kirby, tá? Então. É um roteiro pro Stan Lee, né? E o roteiro é o mesmo roteiro, então é só mudar o desenhista. Então a gente vai ter a mesma origem, tá? Então, é a mesma origem do quarteto, tá? Minha origem também é paixão, eles só recriaram. Então vai ser aquela origem básica mesmo do quarteto. Que bom, se vem lá o mundo e vai mostrar a origem dele, né? É interessante mesmo, meu quadrinho. Aí, né? Eles vão enfrentar o Tropeiro. Bem legal. Aí depois, né, vai ter a edição número 2, que vai ser a edição da, que vai ser aqui. Fantastic Four, anota isso, tá? Que história original pro Stan Lee, Jack Kirby, Fisk e Coleto. Igual aqui a gente tem uma. É vários artistas, tá? Então. O que acontece? O Quarteto Fantástico. É noite de casamento, né? Eu tô assistindo, tá? Ele vai fazer. Todos os vilões vão querer atacar o Quarteto Fantástico, tá? No casamento do Rei, do Red e da Su. Tem que aparecer o Professor X. O X-Men, tá? Enfim, tá? O Utopia. Aí depois vai vir, né? O Macaco Louco, o Pensador Louco. Vai vir os vilões, tá? Que é o Mandarim. O Doutor Estranho ajudar ele. Vai vir o Krang, também desse de Gavião Negro. É, esse aqui é um vilão bem classe C. Qual pra vocês, então, Thor vai me ajudar. O Skrull, então vai vir o Skrull, então vai enfrentar eles. Então, vai aparecer o Tocha Humana, o Demolidor. Até o Capitão América vai aparecer, tá? Então, vai ser o Recoda, a Encanto, o Executor. E ainda, né? Tudo pra acabar com o casamento. Vai aparecer o Gavião aqui. O Homem-Aranha, tá? Então, vai acontecer. Aí no final, né, vai aparecer o Homem de Ferro, até o Otto Besouro, né? Um vilão, ó. O Mandarim. Então vai estar aqui, né? Os Vingadores, X-Men Fitano. Vai ter aquele vilão ali, que é o Corrisco, né? Mercúrio vai aparecer, o Atuma. Vigia vai aparecer, então. O Senhor Fantástico, né? E o Tony Stark. O Senhor Fantástico vai descobrir o plano do Doutor Destino, tá? Eles vão usar o descolador temporal, espectrômico, que vai transformar os seis vivos de volta ao passado. Claro, o casamento vai continuar. E claro, bem interessante no final, tá aqui. Vem dois convidados, tá? Pedindo bem, que fala que tem. Eu mandei. Ah, que eles falam aqui, né? Aí eles comentam que. Quando quem é? Olha. É o Stan Lee e o Jack Kirby. Então eles mesmos estavam na história. Eles mesmos colocaram eles na história do casamento. Que é referência ao filme, né? Que o Stan Lee, ele participou do filme, né? Do Fantástico, quando eles do casamento, né? Que. Ele não foi. Acho que ele não tava nesse casamento. Que é referência a isso, tá?
Também é legal, tá? O Toy Kirby e o Stunning, eles estavam tentando entrar aqui na lista de convidados. Então, a edição acaba, né? Vai ter uma edição Burton Chung e David Ramos, J. David Ramos, que é Fantastic Four Anniversary Debut. Então, aí o site vai ter uma biografia. O Stunning, J. Kirby, que não. Então, é isso, galera. É uma edição bem especial, tá? 48 páginas, eu. Pela pessoa, eu acho que vale a pena, tá? As edições especiais. Eu acho que devia ter um pouquinho mais de página, tá? Mas isso já tá bom. Do Capitão América tem 48 páginas, paguei R$ 15. E do. Peguei uma do Homem-Formiga que não é especial, mesmo assim achei bem pouco. A história, né? Não é muito boa, mas. Achei bem que um carro, né? R$ 20 pagar. História de 48 páginas. Antes a gente pagava tudo, né, Takaya? Mas antes, com R$ 20, você comprava dois quadrinhos na banca. Dois da Marvel, dois da DC, as menções custavam R$ 7. Tinha época que custou, uma época, R$ 5, você comprava três, quatro. Saía com um monte agora. É. O mais barato da banca, que tem na banca, é R$ 7, assim, mais quatro, né? As menções também, total, acho que foi mais 24, 25. É isso.